Nossa, quanto tempo que eu não vejo vocês, né, Soraya? Quanto tempo, né, Soraya? Vixe, alguns meros minutinhos, só foi dar tempo da tia Patrícia levantar aqui, eu tomar uma aguinha, o banheiro, não é? E a gente se preparar para nossa aula de ciências. É bom que a gente não perde, ó, o pique. Uma aula assim, depois a outra, ó, mata mais a saudade, né? Enquanto a aula não começar, Soraya, você tá gostando, Soraya? Que benja? tô. Quando a aula não começava, eu tava me enfiando numa enciclopédia. Ah, ai, Benjamin, eu sabia que você ia correr para pesquisa. Fala, Soraya. Você estava falando aí, tia Patrícia não ouviu. Ô, tia, Ah. desde no sorteio de português, quando eu vi o pinguim, eu acho muito fofo o pinguim, eu gosto muito de pinguim. Aí eu fiquei muito feliz. Legal, tem muita curiosidade bacana, hein, Rafa? Como Aí, tia, eles. quando eu fui lá Eles. no aquário de São Paulo, eu fiquei apaixonada no pinguim. Ah, então você tem muita coisa para falar do pinguim. Tá com a enciclopédia aí, ô Benja? Você já tá com Sim, aqui tá tudo em inglês. a enciclopédia aí? Ah, pronto, você é bem. Oi, tia. O Amanda, Eu já tô com o texto aberto aqui que eu fiz. isso. Amanda, esse fone seu já vem com essa orelhinha aí? Sim. Gracinha, diferente. Ele também acende. Vitória, senta direitinho aí, fazendo favor, tá? Nós estamos na sala de tá? Eu acho tão bonitinho vocês sentadinhos em frente a. Onde vocês estão aí? Na mesa, na bancada, na escrivaninha, não é? Olha que coisa linda. Tia Patrícia coloca vocês aqui na. Eita. Que. Peraí, tia. Então, vocês estão tão lindos. Oi, tia, você vai se impressionar o tanto de lixo que tem aqui. É, Rafinha, depois você mostra aí. Ei, Yasmin, bom dia. Yasmin, você não participou da aula de português? Eu vou dar um animalzinho para você pesquisar, que depois eu vou olhar no Alunos Book, que vocês têm que pesquisar. Escreve aí, macaco. Yasmin, o seu animalzinho de pesquisa para português vai ser o macaco. Coloca aí. Escreveu, Yasmin? Chegou a hora Yasmin? Depois lá no Alunos Book, Yasmin vai estar lá explicando, tá? O animalzinho, cada aluno vai pesquisar o animalzinho, o seu é macaco. Bom? Da página 50 e vamos 51. lá, Anotou, Yasmin? Faz um tia, joinha aí, Yasmin. tia. A gente vai mostrar o desenho que a gente fez de ciências. Muito Sim. bonito. Filha, no caso, o livro de ciências é só leitura. Não, ela pediu para fazer um Senta desenho. direitinho, Esqueceu? Vitória. Senta direitinho aí. Mas o Gente, na livro sua. de ciências é só leitura. Em frente da sua. Do seu computador, do celular aí. Como se você estivesse na cadeira da sala de aula, tá? O resto do livro de ciências é só leitura. Depois ficam lindos assim. Tem o Isso desenho para mesmo. fazer. Fazer aonde? Ué, no caderno tinha que fazer um desenho. Então vamos lá, pessoal. Deixa eu só olhar, ó, aqui. Fotos sangrinhas do Guaxinim. E aqui tem uma. Cadê? Ah, que fofinho!
Eu sabia que vocês iam gostar dessa atividade. Benjamin já está com a enciclopédia lá. Ah, Caio já foi aí. Muito bem. Eu pedi para minha mãe imprimir as fotos. Enquanto à tarde eu vou escrevendo o texto. Aí à noite ela vai chegar com as fotos e eu vou colar. E amanhã já vai estar pronto. Você sabe? Ah, você vai colocar a imagem por preto e branca? O quê? Olha, você pinta com essa canetinha. Vamos lá então, pessoal. Me sonda aí na sala. Pra mamãe imprimir, tipo, é um pinguim de pintar. Eu pinto ele certinho e colo. Sim, pode. Mas a folha não é preta e branca? Vamos lá. E o pinguim é preto e branco? Porque é ruim pra pintar a folha preta. Vamos lá, pessoal. Então, agora a aula de ciência. Eu sei que vocês gostaram aí da atividade portuguesa. Eu sabia que vocês iam gostar, porque vocês são, assim, alunos, né? Uma turma curiosa, né? Que gosta de aprender. Já para ver se eu conheço vocês. Vocês são curiosos e é bom demais, né? Para fazer atividade, né? Curiosidade e atividade. Bom, meus amores, agora na aula de ciências, peguem aí. Voltando à página 77, já a Patrícia vai compartilhar aqui o livro de vocês. Lá na página 77, nós estamos falando nesse capítulo sobre poluição, né? Os tipos de poluição assim, na cidade. Aqueles cartazes colados no mundo, aquelas fichações. Nós chamamos de poluição visual, né? Que a gente olha assim, não tem como contemplar o belo ali. Aquelas fichações de qualquer jeito, né? Que a gente vê que é de vandalismo. Cartazes colados, né? E aí, então, a gente vê, a gente chama de poluição visual. Também tem a poluição sonora, né, que é carro de som, né, e você não sabe nem quem que você ouve, tanto barulho. E nós estamos vendo aqui no nosso livro poluição também através do esgoto e do lixo. Nós vimos o esgoto, essa parte aqui que nós já vimos, a Patrícia só voltou aqui para relembrar, não é? Estou vendo aqui. Que tem microfone ligado. Eu vou ter que desligar. Pensa bem, a professora que vai ter que desligar. Então, pessoal, veja bem. Nós vimos aqui o esgoto, né? Que existe o tratamento de esgoto, né? Como existe o tratamento de água, também tem o tratamento de esgoto, que faz esse tratamento todinho e manda 90%, 95% de água limpa para os rios, devolve, né? Para os rios e mares. E aí a gente vê que no nosso território nacional, nosso Brasil, nós não temos 100% de esgoto tratado. Infelizmente, há muito esgoto clandestino. E aí nós vimos sobre o lixo acumulados ali na rua, né? A gente vê que há as nossas ruas, né? As nossas avenidas da cidade, tem um calçamento, tem cimento, né? E por baixo que tem o solo. Então, tem um solo em cima, o cimento. E aí, quando vem a chuva, como que faz para ecoar essa água toda? Então, o que que se faz? Bueiros e bocas de lobo, também conhecido. Que são como esses daqui da gravura, não é? E aí, se esse bueiro aqui, olha, estiver cheio de lixo, para onde? Como que a água vai sair para ir lá no rio? Ela vai voltar, não tem como ela descer, e aí então provoca as enchentes, não é? Aí fala, ah, uma catástrofe natural. Não. Nossa, quem está com o microfone ativado? E aí a gente vê que foi uma catástrofe pela ação humana, porque isso aqui sempre tem que estar limpo, a gente não deve jogar lixo. Ah, mas eu joguei o lixo, estava longe do bueiro, tia, lá longe, nem tinha, perto. Lógico, aí vem o vento,
vem a água da chuva que vai carregando e vai enchendo aqui. Então, nós vimos que cada um tem que fazer a sua parte. E aí, eu pedi um trabalho bem legal aqui para vocês fazerem, que eu vou voltar aqui, mas primeiro nós vamos fazer a correção aqui, tá? Imagine que uma chuva forte atingiu uma cidade. Descreva o caminho que a água da chuva faz até chegar a um rio ou mar, quando as bocas de lobo, bueiros, estão limpas. Quem fez? Eu, tia. Eu, tia. Eu fiz. Não é. Foi assim levantado. Marília. Elas passam no bueiro, vão para o acampamento, elas se preparam para o destino. Isso. Cai nas bocas de lobo, nos bueiros, são transportadas por tubos, né? Igual que tá aqui na imagem, ó. Até chegar o rio e ao mar. Ok? Quem mais levantou o braço? Laurinha. A água cai no bueiro, entra no tubo de saída e barata e chega no rio. Ou mares, né? Muito bem, Laurinha. Margoto. A água da chuva que está nas ruas entra pela boca de lobo, desce pelo tubo de saída. Esse tubo que está embaixo da terra, a água até os rios. Leva a água até os rios. Ou mares, não é? Sofia. Ela passa pelos tubos de entrada, segue para tuba de saída e vão em direção aos rios ou mares. Ótimo, excelente. Ok? Sim, quero falar. Vamos falar. Eu também quero falar. A água da chuva desce no ralo, entra pelo tubo e vai para o mar. Isso. Ralo de quê? Aqui do bueiro? É. Muito bem, Rafinha. Pode falar, Rafinha. A água da chuva entra nos bueiros, desce pelos tubos e é jogada no mar ou nos rios. Muito bem, isso aí. Quem fez? Pode complementar, tá? Marília, deixa seu telefone, seu microfone desativado, tá? É, dois. Observe a imagem a seguir, que mostra uma boca de lobo entupida por lixo. Olha que imagem, gente. E responda o que se pede. Nada elegante essa imagem, não é? Nossa, isso aqui é o que? Ação humana, não é? Olha, esses lixos aqui eram para estar aqui? Não, nas lixeiras, né? Mas olha onde está. E aí, entope, quer dizer, enche isso aqui. Então, na letra A. Se ocorrer uma chuva forte, daquelas que cai água mesmo, toda a água conseguirá chegar à galeria aqui, olha, igual que tá aqui na figura, embaixo do solo. E aí? Tia. Vai chegar? Tia. Milena. Não, não. Cecília. Eu escrevi não. Não, pois o bueiro está entupido. Muito bem. O bueiro não está, o bueiro está entupido. Como que vai passar água, gente? Chegar lá, não é? Não tem como chegar, verdade. Isso aí, muito bem. Olha na letra B. Para onde? Então, vocês falaram aqui que na letra A que não conseguirá chegar à galeria, não é? Embaixo do sol. Então, para onde irá a água da chuva que não escorreu aqui pela boca do lobo? Boca de lobo. A boca do lobo é do animal, né? Irá essa boca de lobo. Vai fazer eu sei, tia. Cada vez, por favor. Para as casas e ruas, assim alagar tudo. Você pode falar a minha?
Posso falar, minha? Isso mesmo, vira aquela enchente, entra nas casas. Fala, Clarinha. Como a água não consegue sair pelas bocas de lobo, ela acaba alagando a cidade. As casas, né? Destruindo as moradias. Isso mesmo. Cecília? Eu posso falar, eu fiz diferente. Para as casas e ruas assim alagar tudo. Soraya, você conseguiu fazer esse? Tá, então vai fazendo aí, tá? Vamos Sim. ouvir os colegas. Eu fiz diferente, Sim. eu posso falar? Eu botei assim, vai direto para os rios e mares carregando a sujeira. Também, né? Acontece Sim. a enchente ali, hein? Asas, e aí sai carregando todo o lixo para os rios e para os mares. Também, isso mesmo. Fala, Sofia. Eu botei nas ruas, porque vai entupir tudo, vai alagar tudo. Aí depois ele vem jogando, aí de um lugar vai entupir tudo, aí vão ficar enchente. Aí a cidade vai virar um rio de tanta água que tem. Isso mesmo, Sofia. Ô, Vitória, você tá prestando atenção na aula ou você tá dormindo ali? Eu acho que não tá tendo a postura de sala de aula, tá? Faz favor de se comportar aí. Então, vamos lá. Na letra C, relacione o entupimento das bocas de lobo pelo lixo com a situação representada na imagem ao lado. Foi isso que vocês acabaram de falar, não é, pessoal? Aqui, ó, não tem para onde escorrer a água da chuva, porque aqui está entupido. Não tem por onde escorrer essa água. Então, ela vai acumulando, acumulando aí. E olha o que, que acontece. Ruas alagadas, aqui parece lixo aqui, ó, que Rafinha falou, né? Esse lixo aqui vai para onde? A água daqui, ó, vai carregando, carregando para onde? Né? Lá no rio, lá no mar. Olha aqui, ó. Acaba com os carros, porque entra água, né, no motor, dá um prejuízo também. Essa água se junta com o esgoto. As pessoas andam aqui, e aqui, olha, tem bactérias, porque nós vimos que a principal doença de muitas é a leptospirose causada pela urina de animais, principalmente do rato, né? Então, quer dizer, a consequência não é nada boa, não é nada agradável, tá? Então, quem fez aqui? Quer falar? Quem vai levantar o bracinho? É o bracinho. Eu tinha que página, eu só consegui entrar agora. Eu não estava conseguindo conectar. É 79. Estamos corrigindo a página 79. Tá. Fala, Vitória. Eu coloquei assim, por causa das bocas de lobo entupidas, por lixo e folhas, água da chuva, não encontra espaço para passar. Imundando as ruas, praças, trazendo pressuças. Trazendo o quê? Prejuízo. Prejuízos. Isso. Inunda, não é? As ruas. Muito bem. Laurinha levantou o bracinho. Laurinha. Quando está estúpido, a água não desce e enche as ruas, causando alagamento. Isso, entope, né? Muito bem. Cecília? Como os bueiros estavam entupidos, choveu e a água da chuva não desceu. E aí aconteceu isso, né? Ruas alagadas. Isso mesmo. Sofia? Eu botei assim, quando a boca de lobo fica entupida por causa dos lixos, a água fica nas ruas e causa as enchentes.
Isso aí. Rafinha. Eu botei assim, a tia. A água, quando não consegue descer pelo bueiro, ela alaga as ruas, prejudicando a cidade. A cidade, as pessoas, né? A população atinge, chega ali. Isso mesmo. Ali na página seguinte, o número 3, né? Na página 80, tem uma perguntinha ainda aqui. Considerando o caminho da água da chuva nas cidades, proponha uma medida para reduzir o risco de enchentes, explicando a razão de sua proposição. Aqui está escrito o que, que é. Epa, deixa eu aumentar aqui. Enchentes, ó. São alagamentos que ocorrem quando a água se acumula sobre o solo. Tá vendo? Água acumulada ali, não tem para onde ir. Podendo representar risco à saúde e causando prejuízos materiais para o ser humano. Né? Além da saúde, também prejuízo material. Porque danifica carro, danifica casas, móveis. Quando chove muito, a gente vê, né, nas reportagens, as pessoas falando, ai, perdi tudo, aí chorando, né, porque vai ter que recomeçar. Então, realmente, tem como evitar isso? Vamos cada um fazendo a nossa parte para evitar isso, não é? E aí, que medida que você... colocou aqui para reduzir esse risco de enchente? O risco de enchente, Maria? Qual foi sua proposta? Benjamin, qual foi sua proposta? Não jogar lixo nos bueiros, assim ele não entope nele e não entope as ruas. Se ele não se entope, não entope as ruas. Não alaga as ruas. Joga. Benjamin, você colocou o quê? Não jogar lixo na rua, para não causar entupimento nas bocas de lobo. Muito bem. O governo, né, lá faz toda, tem que fazer a parte dele também, de manter as ruas limpas, não é? Mas eu também tenho que fazer a minha parte. Fala, Beck! Ô, tia, por que assim não jogar o lixo na rua para não causar enchente? Isso mesmo, Beck. A gente, então, toda vez, olha, que tá ali com a embalagem que tem que ser jogada no lixo, vocês têm sempre que lembrar que vocês já aprenderam sobre isso, que vocês sabem. Não é só escrever aqui, aí chega lá na rua, né? Você tá ali, ou lá na escola, comeu alguma coisa ali, o guardanapo, né? Embalagenzinha do seu lanchinho, e joga lá no chão. Aprendeu alguma coisa? Não aprendeu, não é? Se eu aprendi de verdade, sem importância, nós vimos aí, então eu tenho que ir pra ti. Aqui, esse aqui é quem mesmo? Da turminha do conhecimento? Hélio. O Hélio? Olha o que, que ele fala aqui pra gente. Se entrar em contato com a água das enchentes, for inevitável, é importante, né? A pessoa tem que passar por ali, não tem como. Então, se cuida, ó. Usar botas plásticas, sair do local o mais rápido possível e imediatamente tomar banho em água limpa e com sabonete. O contato com a água de enchentes coloca a saúde das pessoas em risco. Isso ocorre porque essa água transporta lixo, esgoto, dejetos de animais que vivem nas ruas e nos canos de esgoto,
como os ratos, né? Como a tia Patrícia falou. Então, ó, tem água parada, não é na rua, enchente. Muito cuidado, né? Não precisou, não precisa ir ali. Mas entrou em contato, lavar imediatamente com água e sabão, tá? Ou sabonete. E aí, voltando aqui nessa página, tem muita gente já que já mandou foto, né? Que já mandou para mim essa atividade aqui, que eu achei bacana, né, Rafa? Muito legal. E o que vocês pesquisam, que é curioso, a gente quer saber, porque tia Patrícia aprende também, os colegas também. Você já foi a uma praia ou um rio e viu sacolas plásticas, garrafas e outros materiais boiando nas águas? Nossa, você testemunhou a poluição das águas. Ai, que coisa triste. Porque esse é um grave problema ambiental que pode desestabilizar, né? Impactar o ambiente. E aí, então, a tarefa de vocês foi pesquisar imagens ou até mesmo ilustrar situações que representam essa situação. E aí, com a ajuda do professor em grupos, construa um mural. Não é o nosso caso agora, não é? Nós não temos esse cenário agora, mas vocês podem aqui partilhar atividades de vocês para alertar outras pessoas sobre esse grande risco ao meio ambiente. Então, não, como que a gente não pode fazer um mural para expor? Mas vocês podem ir falando aqui para a gente também, para alertar a tia Patrícia, para alertar os colegas, né? Porque você está compartilhando a sua resposta. E eu sei que tem gente aqui que está doida para falar a resposta, porque encontrou uma coisa, né? Acho que foi o Rafinha que mandou uma foto do que ela encontrou. Gente, que coisa horrível, eu fiquei chocada. Tá? Então vamos começar aí com o Rafinha. Fala aí para nós, Rafinha, sua pesquisa. Ô tia, você quer que eu leia o primeiro texto ou mostre a imagem? Lê, depois você mostra. The Trash Isle, um país contra o plástico oceânico. Essa imagem representa o excesso de lixo que foi jogado no oceano. Quase não parece, mas esses dois barcos estão no meio do lixo. Ela é chamada de ilha porque hoje tem cerca de 1,6 milhões de metros quadrados e 79 mil toneladas de plástico jogados no oceano. Publicitários pedem que a Ilha do Lixo seja reconhecida pelo ONU. Pela ONU. Organização das Nações Unidas. Como um país só, assim os outros países mais próximos conseguirão ajudar na limpeza. Nossa, mostra a imagem, Rufinha. Eu posso compartilhar, tia? Tia, eu posso compartilhar? Pode, Rafinha. Compartilha a imagem. Tia. Então, é uma ilha, pessoal, que se formou só de garrafas plásticas PET, não é? E a Rafinha aí tá... Olha aí. A Rafinha compartilhando aqui a pesquisa dela. Isso aqui... Formou-se uma ilha de lixo, esses dois barcos que estão aqui, olha, de pesquisadores, não é? Recolhendo, olha. Dá. Olha isso aqui, gente. A Rafinha mandou essa foto para mim, eu fiquei impressionada. Não é? Ô tia, quando minha mãe... Olha, vocês estão vendo isso aqui? Ilha, praticamente não tem uma parte desse mar. Isso é uma ilha de lixo? Tá sem lixo.
Olha só, é uma ilha de lixo. Isso é uma ilha de lixo? Aham. É um rio de rio, um rio de lixo, Rafinha? Rafa. É, não dá pra ver muito, mas é cheio de galho, de plástico, de garrafas pet. Tia. Esse aqui é um rio o quê? Poderia ser navegável, né? Olha, temos dois barcos aqui, o meio de transporte, né? O rio. Tia. Olha aqui, pessoal, essa imagem é assim. Eu fiquei impactada, né? Quando a Rafa, quando eu falei, quando a Rafinha me mandou, ela até perguntou, tia, eu posso compartilhar com meus colegas? Pode compartilhar, porque aqui talvez tenha até uma garrafinha que eu joguei, né, no lixo, porque como que vai parar aqui? Tem lugares, por exemplo, né, Antártida, assim, que quase não vai humanos só para pesquisa, que tem lixo. E aí, mas o turismo não vai ninguém lá, mas é o quê? Olha, aquele papelzinho de bala que eu joguei lá na praia, aquele... palitinho de picolé, enterrei lá na areia, não é? Achando que não ia ter consequência nenhuma, olha, vai trazendo, trazendo e forma isso aqui. Como uma ilha. Muito bem, Rafinha, pode tirar a imagem. Obrigada, tá? Tia. Não, gente, não fala não que eu vou pedir para falar, tá? Só levantar. Eu esqueci de fazer porque eu tava fazendo as outras atividades. Então, olha só. E aí, pessoal? Aí a Rafinha me perguntou, tia, mas eu posso colocar essa imagem para os meus colegas visualizarem? Eu falei, pode, porque nós temos que nos conscientizar que é sério, tá? Não é brincadeira, tá bom? Marília, parabéns, tá, Rafinha? Que bacana, tá vendo? Marília. Tia. Marília levantou o braço. Tia, fui eu. Marina levantou. Marina. Eu esqueci de fazer porque eu tava fazendo as outras atividades. É, mas não é para esquecer, tá? Tem tempo de fazer essa atividade. Beck, o que você colocou, Beck? Tia, eu notei quando a Rafaela compartilhou aquela foto, eu pensei que era uma rua com barcos de brinquedo no chão. É, mas não é não, Beck, é de verdade, tá? Ficou apavorado também, né? Você viu? Aí, cuidado com o lixinho onde joga, hein? Que vai parar lá, hein? Isso aí. Tia, posso mostrar o meu? Eu não tia. Imprimi, mas eu fiz aqui, mas minha mãe imprimiu agora a foto. Olha como que ficou, ó. Olha, pelo amor de Deus, isso não pode acontecer, gente. Olha aí, Sofia tia, compartilhando. Tia, posso falar, meu? Pessoal, o combinado é, levantou o braço, a Patrícia vai olhar e vai pedir para falar, tá? Não fala junto do colega. Olha a imagem da Sofia aí. Também muito feio de se ver, né? Porque isso aí não era para existir. Esse lixo está no local correto? Não. Com certeza não. A água, não é? Perde oxigênio. Os animais desse habitat que fazem, não conseguem respirar. Ou, às vezes, pensa que o plástico ali, né? Aquele movimento na água, pensa que é um alimento, engole o plástico, né? Então, também é perigoso. Poluição da água. Muitas pessoas usam a água também, né? Da praia, do rio, como lazer. Então, gente, são várias as consequências. Muito bem, Sofia. Marília. Tia, agora que a gente está falando disso, eu lembrei de uma vez que eu estava passeando aqui no bairro, no carro, aí eu estava voltando para casa, eu vi uma casa que tinha... Não tem aquele saco de lixo grandão preto? Uhum. Então, eu vi parecia que tinha mais de 5 sacos de lá na frente da casa. Tinha quase um muro de saco de lixo daquele na frente da casa. Às vezes coloca, sabe que o caminhão do lixo vai passar? Então, porque cada bairro tem o seu horário, o dia que o caminhão do lixo vai passar, não é? Então, o que a gente faz? Ah, na minha rua é dia de quarta. Então, na quarta-feira...
Eu pego, né, todo o lixo dentro da sacola, coloco em frente à minha casa, porque o carro, né, aquele caminhão do lixo, vai passar e recolher. Eu não posso colocar qualquer dia, porque pode vir cachorro, né? Tia, mas então, lá tava todo o lixo sujo, tava rasgado. Tá rasgado. Tinha urubu, espalhado pela rua. Isso não pode acontecer, porque tem que ser no dia que vai ficar, tá? Então vamos lá, quem mais levantou o bracinho? Isabela Ellen. A Maíma. Você já falou. Vamos dar oportunidade. Já eu tava andando pros outros. Na rua, aí passou um menino que tava passeando com um cachorro, tava com a sacola, porque eles levam sacola pra pegar o cocô do cachorro. Aí, o menino passou e jogou, quando ele passou ali na frente da calçada da vizinha ali do meu lado, ele jogou a sacola na frente da garagem da vizinha. Com o cocôzinho do cachorro? Ah, não adiantou nada, né? Ah, leva a sacolinha, o cachorrinho fez o cocô, pega... E aí joga, não adiantou nada. Era a mesma coisa que se você tivesse deixado as fezes do cachorro ali, né, Isabela? Aí você viu isso, você achou errado, né? Muito bem, isso mesmo, não pode acontecer. Vitória. Se você desativar o microfone, nós vamos ouvir. E... Ah. Pode falar. Ô, tia, eu fiz um desenho aqui. O desenho que eu fiz. Dá pra todo mundo ver? Dá poluição? Eu encontrei uma imagem na internet que... Aqui eu acho que é a sujeira que tinha. Ah, você pesquisou e desenhou. Olhei, né? Misturei a água aqui, fiz um negócio. Minha mãe me ajudou a fazer isso daqui só. Por causa que é difícil fazer isso. Pra demonstrar a poluição. Muito bem. Cecília? Tia, uma vez eu tava lá na minha outra casa, e aí, um dia de noite, eu tava voltando pra casa. Aí a lixeira, ela tava em pezinho certinho. E aí, de manhã, quando eu fui sair, eu vi que a lixeira tava derrubada e cheia de lixo no chão. A gente tem que saber o dia que tem que colocar o lixo, não é? Isso mesmo. Então, pessoal, vocês viram aí, né? Pelas pesquisas de vocês. Margot, você quer falar? Então, vocês viram aí pelas pesquisas de vocês. Laurinha? Ah, não, tia. É porque eu esqueci de fazer, por causa que eu também tava fazendo as outras atividades, que eu deixei uma de inglês. Eu deixei uma de inglês, aí eu esqueci de fazer... Eu fiz a de inglês, aí eu esqueci de fazer a de ciências. Esqueci. Quando tem aula, já tem que olhar. Deixa eu ver se minha atividade está pronta. Laurinha. Laurinha está mostrando a foto aí, ó. A minha imagem, tia, tem essa. Puro lixo, né, Laurinha? Muito bem. Isso. Tia. Sim. A minha mãe, ela tá imprimindo agora aqui uma foto de um lugar polido. Já já mostro pra você. Tá certo. Milena, que tá tão caladinha hoje. Tia. Você colocou, Milena? Então, tia, no dia que eu pedi pra minha mãe imprimir, ela começou a trabalhar com meu pai. Tá, e o que você não desenhou? Porque no enunciado tá falando ele ilustrar, né? Você visualizou e ilustrar. Então, vocês têm essa opção, né? De fazer, sempre coloca ali, ou pode imprimir para colar, ou pode ilustrar, tá bom? Muito bem, pessoal. Então, vocês viram aí, é interessante fazer esse tipo de atividade, para vocês virem, não é? Que não precisa também ir muito longe, não. Igual que vocês falaram, tia, eu passo na rua e vejo. Nós passamos no Rio e a gente vê também que está bem próximo da gente. Então, vamos fazer nossa parte. Vamos cuidar direitinho do meio ambiente que nós temos que deixar para as futuras gerações, tá bom?
Fala, Sofia. Ô, tia, um dia de manhã eu tava brincando lá na varanda de boneca. Aí eu montei uma casinha de boneca tal. Aí depois, quando eu fui lá ver no portão, o portão fez barulho, eu fui lá olhar. E tinha uma mulher de rua mexendo no nosso lixo, jogando lixo por tudo, qualquer lado, mexendo. Pois é, tem isso também, né? Aí eu vou compartilhar com vocês aqui, tá bom? Hã? Vou passar o videozinho aqui, ó. Vamos falar sobre lixo? Eu acho esse assunto muito interessante. Sabe por quê? É que para muita gente, o lixo parece só uma coisa sem utilidade. Problema. Se você ainda pensa assim, desculpe, mas você está... fora. O lixo não é nada mais nada. Nós não podemos esquecer que somos todos sumidores por natureza, ou seja, geradores de lixo. Vou dar um exemplo. Essa caixa de leite era sua, propriedade privada. Quando o leite acaba, ela passa a ser propriedade pública, ou seja, a embalagem deixa de ser sua e passa a ser da comunidade. Mas só porque ela não é mais sua, não significa que perdeu o valor. Muito pelo contrário. A gente ainda vive em uma sociedade que não dá o menor valor ao que é público. Isso se aplica a lugares, transportes, edifícios e principalmente o lixo. Agora eu vou te mostrar como essa ação de botar o lixo para fora é só o comecinho de um longo ciclo. Tudo começou na cozinha da minha casa. Essa lixeira marrom é destinada ao lixo orgânico, que são os restos de alimentos e todos os outros materiais não recicláveis. Lembrando que os resíduos orgânicos podem ser encaminhados para a compostagem. A outra, ao lixo reciclável. Então, se você não separa ainda, é para ontem. Bom, mas vamos começar falando do lixo não reciclável, depois a gente volta a falar sobre reciclagem. O seu lixo não reciclável tem duas destinações possíveis. Um aterro sanitário ou um lixão. Sabe qual a diferença entre os dois? Na pior das hipóteses, o seu lixo será destinado a um lixão como esse. Observe que bela cena. Reparou na fauna de urubus, insetos, ratazanas? Pois é. Além de ser considerado um problema ambiental por todas as razões que você já conhece, o lixão também é um problema social. Por mais difícil que possa parecer, ele é usado como fonte de sobrevivência para milhares de pessoas em situação de pobreza que tiram dali sua alimentação e até a sua renda. Lembra que Sofia falou isso? Que viu a mulher, né, ali rasgando lixo, procurando lixo? É o que ele falou aqui, infelizmente. Muitas pessoas que vivem nos arredores dos lixões também estão sujeitas a diversos riscos, como doenças e infecções. Eu nem preciso dizer de novo que o lixão é a pior destinação possível para o lixo sob qualquer ponto de vista, né? Mas calma, nem tudo está perdido. A outra destinação possível para o seu lixo orgânico é o aterro sanitário. Aqui são tomadas todas as precauções para a preservação do ambiente. Está vendo algum urubu ou rato por aqui? Pois é, nem eu. Primeiramente, o solo é nivelado e compactado. Entre o local de disposição do lixo e o solo, é colocada uma manta de polietileno de alta densidade. Esta manta evita que o chorume entre em contato com o solo, causando sua contaminação e a da água no lençol freático. O lixo recebido é compactado com o auxílio de tratores e periodicamente é coberto com terra para evitar o mau cheiro e a atração de insetos e animais. Em cada camada de lixo são construídos drenos para chorume e biogás. Estas tubulações transportam os líquidos e os gases para serem tratados e reaproveitados. O chorume pode se transformar em água de reuso
e os gases em biogás, que é queimado para não poluir o ar, ou pode também gerar energia elétrica, dependendo do processo a que é submetido. Tudo o gás. Tá vendo? Ao mesmo tempo que o lixo pode ter um problema, causando doenças, poluição e contundente valor que agregamos a ele. O lixo não pode ser desvalorizado pelas pessoas. Por falar nisso, lembra do lixo seco ou reciclável? Então, estes resíduos são encaminhados às centrais de triagem de resíduos, onde são transformados em diferentes objetos, embalagens ou utensílios. O lixo que você achava que ia para nenhum. Ué, o que aconteceu? E aí, vocês viram, então? O lugar correto de descarte do lixo se chama aterro sanitário. Não é para colocar em lixões, porque o lixo, eles tem o gás, não é? Que é tóxico. O chorume também. O chorume é quando o lixo está ali em estado de decomposição, não tem aquele líquido grosso que vai saindo, ele é chamado de chorume. E isso, se tiver no solo, prejudica o lençol freático, né, que é a água que tem ali abaixo do solo. É, se também está ali os gases presos, pode causar uma explosão. Então, o lugar correto para descartar todo o lixo de uma cidade se chama aterro sanitário. Vocês viram ali que é uma obra de engenharia, não é? É tudo certinho, lugar para sair o chorume, os gases. Esse é o lugar correto, tá? Aqui em Linhares nós não temos ainda, né, aterro sanitário. Nosso lixo vai para Aracruz, que lá tem, lembra, no terceiro ano, nós fizemos uma pesquisa até sobre tia. Isso. Fala, Karina. Minha mãe já imprimiu, eu posso mostrar para vocês? Pode, ainda estamos falando do lixo. Não é uma bela imagem de se ver, né, Karina? Não. Ela é a Ilha no Pacífico, é o lugar mais poluído de lixo plástico no mundo. Oceano Pacífico? Pois é. E como chega lá no oceano esse lixo? Como chega? Pela ação humana. Né? Isso aí. Bom, pessoal, nossa aula encerrou. Tá? Beijos e mais beijos. Passa rápido, né? Beijos e mais beijos. Até tia, faz a chamada. É, tia, faz a chamada. Cuida. Ah, isso aí eu tenho que fazer a chamada, vocês têm que sair. E cuidem, amo vocês. Tchau, Soraya! Tchau! Fiquem em casa! Tchau, Caio! Tchau, Daniel Carlos! Tchau, Becker! Assim, álcool gel! Fiquem em casa! Usem máscara! Tchau, Sofia, Vitória! Tchau, Yasmin! Tchau, Laurinha. Tchau, Jujuba, com exceção da Barra. Tchau, Clarinha Grise. Daniel Carlos. Tchau, Benjamin. Tá aqui, tchau, Kai. Tchau, Olha, Yasmin. Tchau, olha, ela tá participando. Tchau, Yasmin. Beijo, galerinha. Tchau, Soraya.